Salve galera, aqui no Tox, mais um Vitesse Trevo aqui dessa vez, galera. DreamWorks Dragões, o Despertar de Novos Pilotos. É um jogo aqui que recebi da desenvolvedora, essa daqui é a versão do PC. Vamos ver qual é desse jogo, espero que gostem. E é isso aí, vamos lá. Thank you.
Bem, galera, é isso aí. Fizemos aqui o test drive desse DreamWorks Dragões, o despertar de novos pilotos. Eu achei um jogo assim interessante, assim bom para você pegar uma promoção. É o tipo de jogo mais infantil, assim, se seu filho gosta bastante do filme Como Treinar o Seu Dragão. Mas no geral é um jogo interessante, assim, eu vou deixar o link para vocês se vocês se interessarem em comprar. Agradeço a desenvolvedora por ter mandado a chave. E é isso aí, galera. Quem tiver, não esquece de deixar aquele like lá e compartilhar presente para dar aquela força se você for inscrito. Caso queira ajudar o canal, tem um sistema de membros e também valeu demais. E é isso aí. Nos vemos então no próximo vídeo. Falou!